find someone new. Maybe, but you know I never will. No, so I choke you down. Quebrou o eliminador do Dani, velho. Rapaziada, hoje tá lotado, velho. Que brisa. Rapaziada, é o seguinte, mano. Começando mais um videozão. E, velho, nossa, hoje não vou conseguir se emocionar. E aí, beleza? Porque tô com enxaqueca, rapaziada, mano. Tá uma dor de cabeça do caramba, velho. Até pra carenar, assim, abaixar aqui, assim, ó. Nossa, a cabeça dói pra caramba, mano. Mas vamos tentar aí, fazer o possível. Fudeu, hoje só tem só motão, mano. Tá eu e o Dani, ali o Dani ali. Tem umas MT-03, mas é tudo fuçado. Aí é complicado. Tem o Japa, tem a Twister, tem a Twistona. Mas vamos tentar aí desenrolar. Ô, Dani, a gente tem que ficar no vácuo dos caras, hein? Atrás deles, senão fudeu. A placa dele. Vamos. Opa, CB500 morreu. Ô, Dani, é isso aí, mano. Tem que ficar na porta dos caras, mano. E é isso aí, rapaziada. Nossa, mano, eu não posso falar alto, velho. Nossa. Cabeça tá doendo pra caramba, velho. Ai, minha cabeça, velho, dói. Até pra baixar assim, ó. Nossa, lateja a cabeça, velho. Cadê as MT? As MT. Será que eu vou andar de TX10 hoje, mano? O Rafa tá aí. CBR500 remapeada, acho que eu acho que não tá. Rapaziada, mano, tô no esqui, eu e o Dani esperando as MT, mano. Os caras não vem. Ah, os caras tá tirando, hein. Ah, não, esperar os caras.
O Dani fazendo minha segunda filmagem. O Dani sendo meu segundo câmera lá. Eu acho que eles estão ouvindo, Dani. Eu acho que estão ouvindo, vamos. Eu acho que agora é. Eu acho que agora é. Não, não é. É uma. É uma ZX antiga. É. ZX 11 e a 14. Até o Japa tá lá atrás, tá? Mas é eles. Estão chegando. Vamos, filho! Olha lá, os caras estão vindo. Olha os caras aí, Dani. Vambora, Dani! B500 daqui, ó. Não acelera, não. Ah, o Rafa não tá acelerando, viado. Ó, até que vai passar eu aqui, ó. CB500, que merda!
tá o vacão. Com os caras, velho. Droga, rapaziada, mano, eu preciso do vácuo, velho. Rapaziada, mano, vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que você tenha gostado, mano. Nossa, mano, deixa o like aí, porque eu tô com muita dor de cabeça, velho. Queria tá gritando, viado. Queria tá se emocionando, mas nossa, dor de cabeça tá foda, rapaziada, mano. Ai, que dor no pote, velho. E é isso, rapaziada, mano, se inscreve no canal, conto com a sua inscrição, com o seu like, tamo junto, falou, fui!